E atendendo a inúmeros pedidos, estamos aqui no setor de bikes aqui do Shopping China. Vamos mostrar as novas bikes da Luxor. Você já prestou atenção que a maioria dos seus amigos está fazendo videozinho, final de semana, tirando foto, andando de bike, e você sempre falando assim, eu preciso comprar uma bike. Bom, que bicicleta eu compro? Aí a primeira pergunta, né? O que é que eu vou comprar? Então, olha a excelente opção a Luxor traz para você aqui no Shopping China, nas três lojas do Shopping China, aqui no Cidade do Leste, também Salto do Guairá, Pedro Juan Caballero, traz para você as mais modernas bikes para você fazer o seu passeio e o seu exercício. Deixa eu chamar a atenção para você da bike feminina para começar. A partir de US$ 285 você compra uma bike da Luxor como essa daqui, né? Esse é o modelo da bike feminina com suspensão hidráulica, componentes Shimano Tourney, quadro de alumínio e 24 marchas. E depois nós temos aqui as bikes masculinas a partir de US$ 345. Várias cores, também 24 marchas, quadro de alumínio, componente Shimano. E para você que já está aí, quase profissional, né? Vou trazer agora este lançamento da Luxor. Essa bike aqui com todos os componentes Shimano Altos, 18 marchas, suspensão a ar, freio hidráulico e quadro e pedal de alumínio. Este é o modelo Luxor Rocket. Olha, então, para você que está na dúvida qual modelo comprar, não se preocupe. Os colaboradores aqui do setor de bike vão tirar as suas dúvidas e vão dar excelentes sugestões para você ter a melhor opção de bike para você fazer o seu exercício diário ou aquele de final de semana. Shopping China, a maior loja de importados do Paraguai.